Olá! Uma das palavras mais usadas na televisão é o tempo. E é fácil de entender o porquê. Todos os produtos televisivos são calculados por minuto produzido. Por exemplo, uma telenovela. Um capítulo de novela custa por volta de $1.000 por cada minuto produzido. E a sua comercialização também é fracionada pelo tempo. São comerciais de 15 segundos, 30 segundos, 45 segundos. E talvez seja por isso que as emissoras exigem um resultado tão imediatista dos produtores. Mas as coisas estão mudando. Os telespectadores estão cada vez mais exigentes e a concorrência tem ofertado um número muito maior de produtos com qualidade. Até pouco tempo atrás, bastava ter uma boa ideia ou mesmo até piratear um formato estrangeiro para atrair as atenções dos telespectadores. Mesmo que essas ideias fossem produzidas toscamente, a novidade já era suficiente para atrair a atenção desses telespectadores. Atualmente, as emissoras de televisão perceberam que a simples ideia já não consegue mais atrair uma grande audiência, muito menos os patrocinadores, que evitam associar suas marcas a produtos mal feitos. Por isso, no mundo inteiro, a realização é a etapa mais importante de todo o processo de produção. Mas para realizar bem um produto televisivo, é necessário ter bons profissionais por trás dessa produção. Profissionais treinados, capacitados e que conheçam bem a mídia que estão usando. Para isso, é necessário conhecimento. O diploma universitário é fundamental para um plano de carreira. A experiência é importante para qualquer profissional que trabalhe nesse setor. No entanto, nenhuma dessas duas situações garante o sucesso profissional. Lamentavelmente, ainda é comum no ambiente de produção análises subjetivas ou pontos de vista contaminados de emoções e, portanto, não confiáveis, principalmente quando precisamos repetir o processo. Entre profissionais de televisão deve ser evitado comentários simplistas do tipo: o programa não está bom, ou a cor desse cenário é ruim, ou ainda, esse apresentador não tem o carisma necessário para apresentar esse programa. Estas observações não colaboram com o resultado de nenhum produto televisivo e, na maioria das vezes, elas atrapalham. O profissional de televisão pode contar com a ciência das faculdades sensitivas humanas ou a estética aplicada na mídia audiovisual para definir de maneira clara e objetiva o que está bom e o que está ruim num produto audiovisual e, principalmente, o porquê. Nessa palestra, nós vamos abordar os 4 elementos básicos estéticos que compõem a mídia audiovisual: som, luz, tempo e movimento. Vamos começar pelo som. Afinal de contas, a televisão é uma mídia audiovisual. O elemento som tem como principais funções informar e orientar. O som se manifesta de 3 maneiras básicas na televisão: diálogo, música e efeitos sonoros. Ao contrário do cinema, que começou mudo, a televisão já nasceu falando. Por isso que esta parte da mídia exige bastante atenção. Às vezes o áudio chega a suplantar a imagem na TV. E se você está em dúvida com esta afirmação, veja essa experiência. Nós vamos apresentar agora uma sequência de imagens sem áudio. Em seguida, vamos tirar as imagens e deixar pelo mesmo tempo só a porção do áudio. E agora a gente está no Parque do Peruaçu, entre os municípios de Januária e Itacarambi. Você já conheceu aí um pouco da história e da cidade de Itacarambi? Agora chegou a hora de conhecer também as belezas naturais. Rosivaldo,
O parque aqui está entre os dois municípios. É, está entre os dois municípios de Itacarambi e Januária, onde esse parque existe belezas naturais, que são as cavernas do Peruaçu. Ao final, veja o quanto de informação você conseguiu absorver na primeira situação e quanto na segunda situação. 3.000 hectares. E quantas cavernas tem aqui? Está mais de 100 cavernas cadastradas hoje. E tem também muito... Você percebeu que a parte visual da televisão não é suficiente para passar toda a informação. É necessário o complemento do áudio na mídia televisiva. Um dos aspectos responsável por esta incapacidade da televisão é o tamanho limitado da imagem, além da baixa resolução imposta pela maioria dos aparelhos de TV. E mesmo com a TV digital de alta definição, devemos sempre lembrar que a maioria dos telespectadores ainda assistirá à televisão em seus aparelhos analógicos por alguns anos à frente. O segundo elemento estético básico na mídia audiovisual é a luz, e a sua principal função é a visibilidade. A luz tem a função espacial, já que dependendo da sua intensidade e distribuição, contribui com os contornos, os volumes, com a simulação dos planos tridimensionais. Afinal de contas, como nós sabemos, a TV é uma mídia bidimensional, e a luz é a principal responsável em simular a tridimensionalidade da imagem. A luz na televisão é usada com várias finalidades, entre elas, emocional, temática. Ela tem a capacidade de simular o tempo. Veja esse exemplo. Eu mostro a imagem de uma criança. Em seguida, faço um efeito em fade para o preto ou escurecimento da imagem. E em seguida, abro em fade na imagem de uma mulher adulta e escrevo 20 anos se passaram. Com este simples apagar e acender de luz do monitor, o telespectador já entendeu que houve uma passagem de tempo. O controle estético da luz, desenvolvido para a fotografia, é o mesmo arranjo básico triangular da iluminação na televisão, que tem a luz-chave como principal, luz de trás ou backlight e luz de preenchimento, ou chamada também fio. O uso da cor na televisão já deixou há muito tempo de ser apenas uma questão de gosto, e sim de ciência, de estudo comportamental. A luz é cor, ou melhor, a cor é propriedade da luz e não dos objetos ou líquidos. Todos nós conhecemos o fenômeno da luz do sol, que aparentemente é branca, mas quando dividida por agentes prismáticos como a água, por exemplo, se transforma nas cores do arco-íris. A luz e certos grupos de cores afetam psicologicamente nossa percepção e emoção em relação àquilo que vemos. Por exemplo, veja o mesmo símbolo com cores diferentes e percepções diferentes. O terceiro elemento básico estético da mídia audiovisual é o tempo. Na verdade, nós não sabemos o que é realmente o tempo. Nós só percebemos o tempo quando tomamos como referência, por exemplo, o dia, a noite, as semanas, os meses, os anos. Como experiência, o tempo pode ser dividido em três partes. Primeiro, objetivo. Segundo, subjetivo. E terceiro, biológico. O tempo objetivo é o mesmo para todos nós. É o tempo do relógio. Quando eu falo que um comercial tem 30 segundos de duração, todos nós sabemos exatamente o que significa 30 segundos. Já o tempo subjetivo pode ser percebido de maneira completamente diferente por cada um de nós. Por exemplo, se estivermos assistindo um filme e entra um daqueles comerciais chatos que gritam no seu ouvido as ofertas e promoções que você não está interessado em comprar, aqueles 30 segundos vão parecer um tempo muito maior que os mesmos 30 segundos de um outro comercial engraçado ou com uma boa trilha musical mesclando com boas imagens. Nossa percepção do tempo está diretamente ligada ao nosso estado emocional. Já o tempo biológico é um tempo subjetivo, responsável em lembrar todos nós, seres vivos, que tem seu relógio biológico. Ele lembra os pássaros sua hora de migrar, lembra as plantas a hora de dar sua flor. Ele nos acorda, lembra a hora do almoçar,
do jantar, de dormir e etc. Quer ver um exemplo do uso desse conhecimento aplicado na televisão? Nós sabemos que a maioria das pessoas acerta o relógio biológico para almoçar entre 11 e meio-dia e o jantar entre 18 e 20 horas. Portanto, as donas de casa devem iniciar o preparo do almoço entre 9 e 10 da manhã e o jantar entre 16 e 18 horas à tarde. E é justamente nessas faixas de horários onde as emissoras programam mais conteúdos relacionados com a culinária. O movimento é o quarto elemento básico na mídia audiovisual. Na televisão nos confrontamos com diversos movimentos, mas devemos nos ater aos três principais: movimento primário, secundário e terciário. O movimento primário é tudo aquilo que se movimenta na frente da câmera, seja pessoa, carro, animal, objetos, etc. Ele nasceu naturalmente da limitação e da falta de mobilidade das pesadas câmeras e dos estáticos tripés da época ainda dos filmes mudos. Por esse motivo, os filmes mais antigos se veem, na maioria das cenas, toda a ação acontecer na frente da câmera. Movimento secundário. Com o desenvolvimento tecnológico, as câmeras ficaram mais leves e as lentes com recursos de zoom que induz o movimento. Os tripés passaram a efetuar movimentos de pan, tilt, dolly, truck, arco e pedestal. Movimentos terciário. Este é o movimento e o ritmo induzido pela troca de imagens, que pode ser através de um corte, uma fusão, um wipe ou qualquer outra transição que faça a troca de uma imagem para outra. Esses são os três tipos de movimentos que estruturam a dimensão da imagem. Bem, por hora é só, espero ver vocês em breve. Até lá!